É o pangola aí, ó. Capim pangola, olha que bonito aí, ó. Isso aqui é do galego do Bruno. Que legal, ó. Ó, os pés de cajueira aprumado aí, cheio de fro. Aí, ó. É isso aí, pessoal. Aqui é mais um dia aqui na Lagoa da Serra, né? Gravando aqui pra vocês verem como é que é o sítio, né? Zona rural aqui de Estrela de Alagoas. Está eu aqui e o Davi, né? Vou mostrar esse menino aqui, ó. Isso aqui é meu ajudante, né? Né, Davi? Dá um joinha aí. Isso aí, ó. Inscreva no canal e ativa o sininho. Isso aí, ó. Ativa o sininho, se inscreve no canal, deixa um like aí pra ajudar. Olha o tamanho do formigueiro. Beleza, isso aí, ó. Aqui tem mais um barreiro aqui, ó. É, isso aí, ó. Tá lindo mesmo. Lindo, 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 Olha, pai, hein? É. vamos ver, olha. Mostrar uns formigueiros aqui, vocês veem aqui, ó. Terra molhada, formiga. Cavando um castelinho, né? Então é isso aí. Formiga é exemplo, né? Trabalha pra caramba as formiguinhas. Isso aí. Preparar pro o inverno de novo, né? É, ó. Daí, ó. Estrada comprida, ó. Ó, cabritinha ali, ó. Vou dar o zoom aqui pra vocês verem mais de perto a cabrita aí no pasto aí, ó. Eu vou lá. Olha que da hora. É, ó. Viu? Que legal. Chique, né? Isso aí.